Boa noite, fotógrafos e fotógrafas deste mundão. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma conspiração. Eu sou Robson Kunz, fotógrafo de casamentos, eventos e ensaios e mentor de outros fotógrafos. E aqui neste canal eu falo tudo o que você precisa para conquistar a sua autoria, a sua diferenciação no mercado e assim faturar mais de 10 mil reais por mês com a sua fotografia. Conseguir de fato viver bem vivendo apenas da sua arte, da sua fotografia. E hoje, na conspiração de número 175, isso mesmo, 175 vezes aqui, falaremos sobre marketing, sobre como divulgar o seu trabalho, a sua fotografia autoral na internet, para conseguir novos clientes, mais clientes, melhores clientes. Só que hoje à noite eu estou aqui, mas não estou. Exato, isso aqui é uma versão gravada que está indo ao vivo aqui, porque neste exato momento eu estou palestrando em chama Lajeado, o nome da cidade, aqui no Rio Grande do Sul. Na verdade, essa hora eu já parei de palestrar e devo estar tomando uma cervejinha junto no happy hour com a galera. Mas o fato é que eu vou palestrar e vou estar palestrando, ter tido palestrado recém e vou estar lá no happy hour com a galera. E aí, como eu não quero deixar vocês na mão e também não conseguiria fazer ao vivo lá com essa galera toda lá, eu resolvi gravar um conteúdo massa e liberar aqui para vocês para não te deixar sem conteúdo, porque não importa o Kunz ao vivo. O que importa é o conteúdo do Kunz. Mais do que isso, é você estudando o conteúdo do Kunz. Mais que isso, é você aplicando o conteúdo do Kunz. Mais que isso, é você conquistando a sua autoria e fazendo de verdade mais de 10 mil reais por mês com a fotografia. Eu sei que parece difícil para muitas pessoas, mas é completamente possível. E se você aprender a divulgar a sua autoria, você vai conseguir fazer isso mais e melhor. Fechou? Então, presta atenção, aumenta o som, pega o papel, caneta na mão, presta atenção e fique aí com o Kunz da versão gravada e um belíssimo conteúdo. Boa aula! O que que é marketing? Marketing, vamos lá. O que que é marketing? Marketing é basicamente a gente mostrar o nosso produto. Eu sempre dou um exemplo que eu gosto muito, que é basicamente colocar o ventilador na frente do nosso trabalho, ou melhor, botar um ventilador atrás do nosso trabalho, né? Ou seja, fazer com que o ventilador espalhe. Ele simplesmente, se o nosso trabalho for o ar está aqui, ele se move devagarinho ao redor, quase pela inércia, né? Ele vai se espalhando devagarinho ao nosso redor. Quando a gente liga um ventilador atrás do nosso trabalho, o que que acontece? Ele acelera o nosso trabalho e mostra para mais pessoas. Então, eu gosto muito desse exemplo de forma muito simples. Por quê? Porque muitas pessoas confundem duas coisas, tá? O marketing. Ele muitas vezes confundem com a venda. Então, assim, ah, meu Deus, eu não estou vendendo, meu Deus do céu, o que eu tenho que fazer no meu marketing? Ó, se você não está vendendo, se as suas fotos não estão vendendo, pode sim o culpado ser o marketing, mas não necessariamente só o marketing, tem outras coisas que pode estar fazendo você não vender. Então, a primeira coisa que eu quero deixar claro com você é: nós vamos dividir essas coisas. Marketing é uma coisa, venda é outras. E por que que eu gosto disso? Porque, cara, aí se a gente não dividir as coisas, vocês começam a misturar elas. E quando a gente mistura elas, é mais ou menos quando você vai cozinhar. E por mais que o sal e o açúcar são branquinhos e parecidos, se você misturar essas duas coisas, a chance da receita de bolo ou simplesmente a chance do que você está cozinhando dar errado é muito grande. Faz sentido? Então, o que eu estou tentando dizer para vocês? O marketing e a venda também são muito parecidos, mas se você não dividir a tarefa de cada um deles, a coisa vai dar zica, tá bom? Então a gente tem que ter clareza sobre isso, tá? E existem dentro do marketing, então esquece venda agora, a gente vai falar de marketing, a gente vai falar de marketing para conseguir vender, mas a gente não vai falar da venda nessa live. Beleza? A gente vai falar da venda em outro momento, mas nos próximos dias. Então, o que acontece? Existem alguns tipos de marketing, basicamente três tipos de marketing. Quais são os três tipos de marketing? Primeiro, né, aquele velho pessoal, o velho que é sempre o mesmo. Pessoal é fazer o marketing pessoal, boca a boca, falar, se mover, se movimentar. É o cliente nosso, né? É ter uma relação boa com o cliente. Então, existem muitas coisas dentro desse marketing. Beleza? Existe um segundo marketing, que é o marketing do impresso, digamos assim. Jornais, revistas, tantas possibilidades, né, de marketing impresso.
E existe o terceiro, e o marketing que eu quero falar na live de hoje, que é o marketing da internet. E por que, que eu quero falar com vocês o da internet e não os outros? Os outros a gente pode falar num outro momento. Mas eu quero falar com o da internet por quê? Porque é o da internet que faz você ter mais escala. Faz você conseguir ir mais à frente, sabe? Você conseguir espalhar mais o seu trabalho. Quebrar o limite geográfico. O que é o limite geográfico? Pensa comigo. Eu comecei fotografando em Picaracafé. E moro em Picaracafé até hoje. Mas eu não fotografo apenas em Picaracafé. Então, quando eu não uso marketing na internet, demora muito mais eu espalhar o meu marketing. Ou seja, eu sair e não só trabalhar em Picaracafé, não só trabalhar no meu bairro, né? Mas começar a trabalhar no bairro vizinho, na cidade vizinha, na região como um todo, ou de repente no estado. Então, sim, é possível, tá? Então, precisa de fato que você entenda o poder que a internet tem. Então, o poder da internet é de levar o seu trabalho mais longe, mas, naturalmente, existe um marketing muito diferente da internet que leva para muita gente e o pessoal que converte muito mais. Então, presta atenção. A internet tem o poder de levar e espalhar o seu trabalho para muito mais pessoas. Mas, para você conseguir converter em venda, tem algumas coisas que é mais difícil. Naturalmente, o que é mais fácil? Vender para quem está de tete a tete, eu, a Diana aqui, vender para ela, eu e você tem 15 minutos conversando, ou eu falar com vocês aqui pela internet? Qual é mais fácil de vender? No tete a tete. Pessoalmente é mais difícil. Quer dizer, pessoalmente é mais fácil de você vender, né? Mas o marketing na internet te ajuda a criar escala. Então, tira esse limite geográfico aí e faz você poder fotografar em outros bairros, outras cidades e outras regiões, o que é muito importante. Tá? Então, ó, para pensar comigo sobre a parada do marketing. Qual é que é a base do marketing? Vamos pensar num exemplo fora da fotografia, porque aí fica mais claro para todo mundo. Quando você passa na frente de um restaurante, e o restaurante está cheio de carros, o estacionamento está lotado de carro, você passa na frente dele e tem gente na fila. Restaurante número 1. Restaurante número 1. Cheio de carro, fila para entrar. Restaurante número 2. Tem um restaurante na frente deste que está vazio o estacionamento e não tem ninguém de fila para entrar. Você está... Você... Sua esposa, seu marido, sei lá, sua família. Você e sua família dentro do carro. Em qual dos dois restaurantes você para? Você quer comer bem com a sua família e tal. Em qual dos dois restaurantes você para? No restaurante 1, que está com um monte de carro ali, né? Ou no restaurante 2, que o estacionamento está vazio? Cara, naturalmente, o ser humano tende a muito mais ir no número 1 do que no número 2. Por quê? Porque a gente é efeito manada. Não sei se você conhece efeito manada, mas o ser humano lida e trata tudo como efeito manada. Mais ou menos, você estiver dentro de um ambiente, aqui dentro do meu estúdio, deve ter uma galera trabalhando aqui, não sei quantas pessoas, nós somos uns 10, 12 pessoas. Se eu sair correndo e gritando da minha sala, a chance é que todo mundo das outras salas saem correndo também para ver o que aconteceu. Né? Porque às vezes eles nem sabem o que aconteceu, mas eles executam por quê? Porque está acontecendo alguma coisa. Então, a gente vai muito pelo efeito manada. Isso quer dizer o quê? A gente tende a ir no cheio, porque se tá cheio, é porque é bom. Porque não faz sentido um restaurante na frente do outro, um tá cheio, outro tá vazio. O que tem de errado com o vazio? Será que é muito caro? Será que a comida é ruim? O que tá acontecendo ali? Tu entende? Então, o que eu tô tentando dizer isso para vocês? Isso é um tipo de marketing. Muitos restaurantes, inclusive, não sei se você já reparou, colocam o estacionamento na frente. Não coloca no fundo escondido o estacionamento. Por quê? Porque quando você está indo aqui, ó, andando na BR e dirigindo, e você está com fome, você vê, nossa, ali tem um monte de gente, deve ser bom. E você para. Se os caras colocarem um estacionamento lá no fundo, você não vai ver que tem gente. Você nem vai ver aquele restaurante direito. Olha que louco. Isso é um tipinho de marketing. E não é o tipo de marketing que você vai conseguir fazer. Estacionar um monte de gente na sua frente da sua casa não vai dar certo.
Mas, se você entende como o ser humano funciona, como a mente do ser humano funciona, você começa a entender de como você vai fazer o marketing, o seu marketing na internet, com os mesmos princípios. E é isso que eu vou te ensinar a partir de agora. Como você faz as pessoas olharem para o seu trabalho e desejarem ele através do marketing. Efeito manada é um, consistência é outro, diferenciação é outro. Vou te falar cada um deles a partir de agora. Faz sentido ou não faz sentido? Boa, então vamos lá agora para a gente entender isso. Cara, a primeira coisa que você tem que entender é quantos de vocês gostam de marketing? Quantos de vocês gostam de marketing? Bota assim, eu gosto. Você que não gosta, diz assim, eu não gosto. Só para entender. Por quê? Eu tenho a impressão que muitos fotógrafos não gostam do marketing. Tem preconceitos. Meu Deus do céu. Eu não vou ficar de blogueirinho. Minha família vai me chamar de blogueirinho. Meu Deus, já imaginou? Eu vou no almoço da família, final de semana, o cara me chama de blogueirinho porque eu tô aparecendo nos stories. Eu não, com sai dessa. Se eu tiver que ser blogueirinho para vender meu trabalho, eu não gosto de ficar aparecendo. Eu tenho vergonha. Você tá doido que eu vou fazer dancinha? Ô, Diana, pelo amor de Deus, fazer dancinha Reels? Não, o que tá entregando agora é Reels, né? Como é que é a dancinha? É assim? Não é sempre assim? Todas, você já reparou que todas as dancinhas tem um negócio assim, parece que estão fazendo macumba. Eia! Oh, né? É ou não é? Parece... Enfim, é o que eu reparo nas dancinhas. É o único dança que eu... Ah, eu não vou fazer dancinha, Kunz. Eu não vou fazer live. Eu vou... Ó, e de verdade... Você não precisa fazer isso que todo mundo faz. Não precisa. Rapaz, cara, se eu tivesse que vender, assim, depender de dancinha, não estava ruim. Eu deu para perceber que nem isso aqui eu sei fazer direito. Então não rola, tá bom? Então não precisa necessariamente. Mas você tem que entender que é importante fazer. E existem várias formas diferentes de fazer isso. E se você entender a lógica por trás, você consegue criar desejo sem fazer o que todo mundo faz. Inclusive... Na minha humilde opinião, fazer o que todo mundo faz é um marketing falho. É um marketing errado. Vamos lá. Só porque se você andar no centro de Porto Alegre ou no centro de São Paulo, naqueles muvuca, lá no centrão, lá onde tem muita gente, tem os caras gritando, como é que é? Como é que é? Me fala assim. Open drive! Open drive baratinho, R$5! Só porque está todo mundo gritando, open drive baratinho, não quer dizer que esse é o marketing certo. Sacou? Então, só porque está todo mundo fazendo, não quer dizer que você precise fazer. Então, esse é o primeiro ponto, tá? Então, o que a gente tem que entender isso? Dentro do marketing na internet, tem alguns pontos, e eu vou começar com um que a maioria de vocês não tem. Eu vou escrever aqui e você vai me dizer se você tem isso ou se você não tem. Então, se você não tem, você bota não tenho. Se você tem, você diz tenho. Vamos lá. Site. Quem de vocês tem site? Vamos lá. Quem de vocês tem site, moçada? Cara, na minha opinião, antigamente... Não adianta ter e não alimentar também. Ah, adianta dizer, não adianta ter e deixar lá com teia de aranha e não alimentar ele. Tenho, mas tá parado lá, né? Tenho, mas eu nunca vejo. Tenho, mas eu não tenho acesso. Tenho, mas ninguém vai lá. Então isso não resolve. Então, eu não vou dar uma super aula de site, mas eu quero dizer uma coisa para você. Nós estamos em 2023. Muitas pessoas acham que eu surgi do nada, que eu apareci do nada, que eu cresci. Ah, meu Deus, é que cucus. Para pensar. O meu primeiro site foi criado e feito em 2008. Eu paguei uma grana, uma nota preta, se eu não me engano, 5 ou 6, ou 7, eu não me lembro bem certo, 5 ou 6... como é que é? Salários mínimos na época, em 2008. Parece coisa de velho falando isso, né? Mas, cara, de verdade, era caro pra um caramba. E levou quase 6 meses pra ficar pronto.
Então, o que eu estou tentando dizer para vocês? Lá em 2008, cara, olha, 2008, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, são 15 anos atrás, é isso mesmo, 14, 15 anos atrás, cara, eu já estava fazendo uma parada que a maioria ainda não tem hoje em 2023. Ah, mas é que eu estou começando. Beleza se você está começando, mas eu estou dizendo que, naturalmente, quem colhe bons frutos, se você vai olhar para o passado, vai ver que plantou muitas sementes. Então, o que eu estou tentando dizer para vocês é que, cara, é importante. É a virada de chave? É a coisa mais incrível que você pode fazer para encher sua agenda hoje? Talvez não. Mas que, no longo prazo, vai te ajudar. Então, ter um site, começar a postar uma ou duas vezes por semana, pelo menos. Ou seja, a minha regra era publicar todos os trabalhos que eu faço no meu site. Então, fez um ensaio, fez um evento, não importa o que você fotografou. Fotografou, ele vai para o site. Dessa forma, você envia isso para o seu cliente, o cliente envia para todos os amigos deles, ou as pessoas que estavam lá, os convidados que estavam na festa, a família como um todo, e faz o seu site começar a rodar entre as pessoas. Aí, naturalmente, não necessariamente só ter pedido de orçamento, porque você tem que entender que para quando você planta, a colheita não é instantânea. Você planta, você tem que regar, você tem que ter sol, você tem que esperar, você tem que esperar crescer. Não é do dia para a noite que isso acontece no site. Leva um pouco mais de tempo. Mas eu não estou aqui para ensinar você a ganhar dinheiro do dia para a noite com a fotografia. Eu estou aqui para ensinar você a criar a sua autoria, fazer seu trabalho ser desejado. E o quê? Olha para mim, papito, ó, e olha aqui para mim. E viver de fotografia bem no longo prazo. Daqui 1, daqui 5, daqui 10, daqui 20 anos. Faturar realmente. Então, o site é muito importante. Mas agora a gente vai para o que a gente mais vai falar aqui hoje, que é o que todos vocês têm. Eu duvido que você não tenha isso aqui, ó. Quem de vocês não tem Instagram? Todo mundo tem Instagram, certo? Então todos vocês têm Instagram. E essa sim é uma ferramenta poderosíssima. Poderosíssima para você fotógrafo. Inclusive, quando o Instagram foi lançado, eu fui o cara que... Ai, que louco. Eu sei que eu tenho essa carinha de novo, carinha de 18 anos. Hoje é o segundo papo hoje, né? Tá. Eu sei que eu tenho a carinha de 18 anos. Eu sei que eu tenho essa carinha, esse corpinho de 18, né? Mas, na verdade, não tenho 18. E o fato é que é o seguinte, eu comecei no Orkut. Eu comecei, ó, hoje é mais barato o site? Caramba, muito mais barato. Só deixa eu fechar um gap que eu puxei antes e não terminei. Eu levei muito tempo, gastei muito dinheiro para fazer site. Hoje você consegue sites gratuitos. Album, Epix, tem várias marcas, inclusive dentro do mercado fotográfico, que, cara, gratuito. Depois que você começar a ter conteúdo lá e ter resultado, você vai lá e paga para ficar um pouco melhor aquele site. Cara, hoje você faz um site em 20 minutos, em meia hora, cara. Eu levei quase 6 meses para fazer, velho. Parece que quanto mais fácil fica as coisas, mais preguiçoso os pessoal... Eu tô ficando muito velho mesmo. Meu vô falava, quanto mais novas as pessoas são, mais preguiçosas elas ficam. Né? Quanto mais fácil fica as coisas, parece que mais preguiçosas elas ficam. Então sim, é muito mais fácil. Eu comecei no tempo do Orkut. E o que eu estou tentando dizer para vocês é que tudo que eu fui aprendendo com esse exemplo do restaurante, com todos esses exemplos, quando você entende o que é marketing, como funciona a criação de desejo, você pode usar qual for a ferramenta. Então eu comecei com o Orkut. No Orkut eu comecei a espalhar para as pessoas que eu era fotógrafo, que eu não era mais um atleta, né? Eu tinha 999 amigos porque eu era atleta. Então eu tinha muitos amigos do atletismo e tal, fui medalhista brasileiro e tal. Então o que acontece? Quando eu comecei a fotografar e começar a ganhar dinheiro porque de atleta não estava dando, eu comecei a entrar no mundo da fotografia, o que aconteceu? Eu comecei a mostrar para os meus 999 amigos, que era o máximo do Orkut, que agora não era mais um atleta e agora eu era fotógrafo. E foi assim que a coisa começou a fluir.
Depois disso apareceu o Facebook, no meio disso foi aparecendo aí o meu site. Depois de muito surfar a onda do Facebook, né? 4.999 amigos no Facebook, depois criaram uma página, comecei do zero a página de novo, sei lá quantos mil, como é que dizia lá. Depois começou a parada do Instagram, vamos começar do zero, tudo de novo no Instagram. Começamos no Instagram, agora sei lá qual é que é a próxima ferramenta, mano. Eu só sei que quando aparecer a próxima ferramenta, eu vou começar tudo de novo, só que sabendo exatamente aquilo que deu certo. Por isso que a gente cresce mais rápido agora. Por quê? Porque aí eu já sei o que dá certo e eu sei o que não dá certo. E no final das contas, todas essas ferramentas são exatamente iguais. Por quê? Porque quem usa é a mesma pessoa. Quem usa Orkut é a mesma pessoa. Eu sou a mesma pessoa que usei Orkut, Facebook, a página do Facebook, o Instagram, o site, eu sou a mesma pessoa. Então eu penso igual, eu sou, tenho desejo parecido. Tu entende? Então quando você saca isso, vira o jogo. E aí quando vem o Instagram, ele vem uma ferramenta para fotógrafos praticamente. Não era para fotógrafos, mas é para mostrar fotos. E agora o que tem mais, existe mais, é fotógrafo desesperado. Ai meu Deus do céu, agora meu Deus, não é mais de foto, agora é de vídeo. Cara, para de reclamar que de vídeo. Agradece todos esses anos que foi de foto. Nunca antes tinha uma ferramenta de foto, uma rede social de foto. Não, o fotógrafo tem que reclamar. Ele tem que reclamar porque ele perdeu a oportunidade de aproveitar quando a coisa estava boa. E só porque entrega mais vídeo, não quer dizer que eu vou fazer vídeo. Eu sou fotógrafo. Eu trago foto. Eu vou jogar o jogo, não da ferramenta. Eu não sou um Instagramer, eu sou um fotógrafo. Eu tô lá não para as pessoas acharem legal, me dar like e virar um blogueiro, Instagramer, TikToker. Eu tô lá para vender meu trabalho. Então, a partir de agora, eu quero que você entenda, vou te dar algumas dicas do que você deveria fazer no seu Instagram, porque já que todo mundo tem. Só que eu quero que você entenda uma coisa. Eu não tô aqui para te ensinar a ser Instagramer, nem blogueiro, nem TikToker, nem ter Instagram feed bonito, nem as pessoas ficarem elogiando você e, meu Deus do céu, e te mandarem direct. Ai, meu Deus, que legal, que sua vida, que cool. Eu tô aqui para te ensinar a criar desejo para os clientes certos. Fazer as suas fotos caírem no feed das pessoas certas e fazerem elas olhar para você e dizer PQP. Quando eu casar, quando eu ficar gestante, quando eu me formar, quando meu filho fizer aniversário, quando sei lá o que acontecer e eu preciso de fotógrafo, eu vou contratar o Kunz, porque o cara é legal. Para não falar palavrão. Primeiro erro, não dividir pessoal de profissional. Primeiro erro, não divida essas paradas. Quantos perfis eu tenho? Um. Por quê? Nós somos prestadores de serviço, meu povo. Nós não vendemos um produto apenas, nós vendemos um serviço. E olha para mim, Papito, concentra em mim. Tem como alguém comprar uma fotografia minha sem ter, além do meu produto, o meu serviço, sem ter eu dirigindo ela, sem ter eu conversando com ela, sem ter eu interagindo com ela, sem ter eu ficar 12, 10, 12, 16 horas com ela num casamento? Passar 2 horas no ensaio? Não tem como. Então a minha pessoa, a forma como eu comunico, o que eu acredito, é tão importante quanto as nossas fotos. Porque não adianta eu ter foto muito legal se você detesta a forma que eu falo. Se você detesta a forma que eu comunico. Se você detesta a minha barba. Se você olha para mim e tem nojo, vontade de vomitar. Você pode amar as minhas fotos. Se você olhar para mim e ter vontade de vomitar, você nunca vai ser meu cliente. Por quê? Porque você não tem como comprar as minhas fotos sem ter de brinde um pacotinho aqui, ó. O Kunz, porque você eu que vou prestar esse serviço. Porque você eu que vou estar lá clicando. Você eu que vou estar lá dirigindo as pessoas. Você eu que vou estar falando, ó, chega mais juntinho, vem mais perto. Sou eu que vou comemorar quando fizer uma foto boa. Sou eu que vou dar as ideias. Sou eu que vou dizer, boa, garoto, mandou bem. Foda, vocês são foda. Aí você vai dizer assim, meu Deus, eu nunca contrataria alguém que grita assim, ó, porra, vocês são foda. Então, se você
não gosta dessa forma, naturalmente, dificilmente você não vai me contratar. Tu entende? Faz sentido? Então, o que eu estou tentando dizer para vocês? Você mostrar o seu lado pessoal é importante. Precisa ser muito? Não, eu tenho uma teoria. 30-70 ou 70-30. 70% do tempo você deveria mostrar o seu trabalho no Instagram. As suas fotos, você editando, você finalizando, você entregando, você falando com o cliente, você viajando, você indo, você fazendo, acontecendo. 30% da sua vida. O seu cachorro, o seu papagaio, seu periquito, a sua esposa, seu marido, sua filha, seu cunhado, seu não sei quem. Aquilo que você toma. Domingo de manhã você toma o quê? Caipira ou um chimarrão? Exemplos. Domingo de tardezinho, o que que você faz? Está andando de moto? Você está indo no rio com o cachorro? Você está indo no parque não sei o quê? Você está indo malhar, correr, fazer crossfit, fazer pão em casa porque que você gosta? Ou você. Eu não sei, cara. Mas o que é que você faz é muito importante. As pessoas querem saber quem é você por trás das suas fotos, indo para a igreja. Olha como igreja não é um exemplo para mim, porque não é uma coisa que está na minha rotina. E nada de certo ou errado, mas não está na minha rotina, logo nem no meu exemplo apareceu. Mas se está no seu exemplo, é porque provavelmente faz parte da sua rotina. E você precisa mostrar isso, porque pessoas que acreditam nas mesmas coisas que você, naturalmente vão se conectar com você. E, gente, isso é marketing. Só que você está aqui na live, a maioria está aqui na live querendo saber qual é o botão do Instagram que aperta para ter mais like, mais visualização. Como é que eu faço um vídeo para mostrar para as fotos e todo mundo querer comprar de mim? Você está misturando marketing com venda. Você está misturando as coisas. E quando você mistura o sal com açúcar, não dá bom. É parecido, mas é diferente. Faz sentido? Então vamos lá, cara. Primeiro, saca isso. Quem é que posta foto todo santo dia? Levanta a mãozinha aqui. Não, faz o seguinte, bota um foguetinho. Se você publica foto todo dia há mais de 60 dias, presta atenção. Se você botar foguinho aqui, foguetinho aqui, e eu abrir o seu perfil e não tem uma foto por dia, todos os dias 60 dias, eu vou voar aqui, ó. Fazer uma capoeira em você. Isso não é capoeira, né? Ó, vou voar no seu pescoço. Não pode. O que eu tô falando para vocês? Gente, uma foto por dia, todo dia, é a coisa básica do básico do básico do básico. Ó, convenhamos. Se você pegar um barbeiro que tá bombando, vou dar um exemplo. Posso dar um exemplo, Diana? Tem um cara que nós estamos rindo, do tal do Jaera. Do tal do Jaera. Um vendedor de carro aqui de Novo Hamburgo. O cara já é famosinho. Rapaz, não tem a ver se você não entra no Instagram. Não tem um dia que não tem postagem, não tem um dia que não tem foto de um carro, não tem dia que não tem stories, não tem dia que não tem vídeo, não tem dia. E cara, tá todo mundo falando do cara. Meu Deus, o cara vende carro alucinadamente, vende 3, 4, 5, 6, 7 carros por dia. Como ele faz isso? Vai ver o que que ele tá fazendo. Consistência absurda no Instagram por meses. O cara que vende carro posta foto todo dia. O barbeiro posta foto todo dia. O cabeleireiro posta foto todo dia. O boleiro posta foto todo dia. E o fotógrafo não posta foto todo dia porque ele não tem foto. O que? Qual seria a desculpa de você se vocês fossem boleiro? Ou se fossem cabeleireiro? Ou se fossem vendedor de carro? Se você, fotógrafo, não tem foto para postar todo dia, quem vai ter? Olha para mim, me dá uma dica de quem vai ter? Se nós, fotógrafos, não tivermos uma foto para publicar todo santo dia, quem vai ter, pai? Me diz aqui, ó. Me diz quem vai ter. Coloca no chat, cara. Você tem que jogar o jogo do Instagram. Qual é o jogo do Instagram? O Instagram quer que você faça o serviço por ele. Então você precisa ter conteúdo para que as pessoas fiquem mais tempo no seu perfil. Quanto mais tempo eles ficarem no seu perfil, mais as pessoas viciam em você e mais o Instagram começa a mostrar isso para as pessoas. Isso é meio óbvio, mas a maioria das pessoas não se dá conta disso. E sabe uma das coisas que faz as pessoas não postarem todos os dias? Além das desculpas, além das desculpinhas, além dos probleminhas. Ah, que aconteceu isso? Por que aconteceu aquilo lá? Que meu Deus do céu! Quantos de vocês têm o clássico medo e ficam presos ao visual do Instagram? Não, mas eu tenho que postar
três fileirinhas, né? Tem que postar três fotinhas bonitas. Ah, eu não postei hoje porque eu não tinha nenhuma sequência de foto bonita. E aí, por não ter a sequência da foto bonita, você não postou. Dica para você. Não faz fileirinha. Fileirinha é chato. As pessoas, elas não querem. Elas não estão preocupadas em ter um feed bonito. Você tem que se preocupar em todo santo dia, quando alguém abrir o seu celular. Tô aqui, ó. Abri o celular, tá? Tô aqui, ó. Abri o celular. O que que as pessoas querem? É que quando elas abrirem o Instagram delas, olhando aqui, elas vejam toda vez, sempre, uma nova foto sua. Uma foto surpreendente, com uma luz diferente, com uma composição diferente, com um posicionamento diferente, de clientes diferentes, provando que você não faz sempre a mesma coisa. E quando você publica três fotos seguidas, com a mesma cliente, com a mesma cor de roupa, com o mesmo local, para ficar bonitinha no feed, o seu possível cliente acha uma porque ele olha e diz assim, meu Deus do céu, sempre tudo igual. Ela sempre faz foto tudo igual. Eu vou fazer um ensaio com a Diana aqui, ela vai me entregar três fotos tudo igual. Sempre tudo igual. Cada foto de cada ensaio é igual. Você está dando um tiro no pé. Por quê? Porque você está preocupado com o visual do Instagram e não está entendendo o que é marketing. Marketing é criar desejo. Sabe como se cria desejo? Surpreendendo. Eu aposto, vamos lá, vamos fazer um exemplo. Eu aposto que quando você aparece nessa live, e eu te dou ideias, te dou conteúdo, e você diz, caramba, que baita ideia, o Kunz me surpreendeu. Putz, não pensava nisso. Nossa, faz sentido, o Kunz me surpreendeu. Toda vez que eu consigo te surpreender com um conteúdo, você fica mais viciado em vir aqui. Toda vez que você é surpreendido com uma fotografia minha no feed, você olha e diz, caramba, esse cara é massa. Caramba, esse cara é massa mesmo. Caramba, esse cara é diferenciado. Nossa, como ele fez isso? E aí você fica naquela foto, aí você se aproxima da foto, aí você dá um like na foto, eventualmente você vai comentar naquela foto, o Instagram vai ver, esse cara aí tá gostando das fotos do Kunz. Faz sentido? Faz sentido? Se você quer surpreender as pessoas, você tem que mostrar coisas diferentes. O que mais surpreende as pessoas? Coisas iguais ou coisas diferentes? Você já olhou aqueles desfiles lá do Fashion Week, Diabo, Paris, sei lá como é que é o nome daquelas, aqueles vestidos? O que que é lá, meu querido? O que que é lá, meu querido? O que que é aqueles desfiles lá, meu querido? Você acha que as pessoas vão usar aquelas roupas na rua? Hã? Você acha que vocês vão usar essa roupa na rua que eles botam lá naqueles desfiles lá? Não vai usar, papito! Eles estão lá para quê? Mostrar o diferente, quebrar padrões. Seu Instagram não é seu portfólio. Presta atenção para mim. Seu Instagram não é seu portfólio. Repete aqui para mim. O Instagram não é portfólio. O seu Instagram é sua vitrine. E muitos de vocês usam isso aqui para portfólio. Por isso que a coisa não funciona. Por isso que a coisa não embala. Então, cara, repetir fotos parecidas, tiro no pé. Toma cuidado com coisas básicas. Eu vou falar agora, nós vamos fazer uma análise aqui, ó. Por exemplo, erros na bio, né? Vamos lá. Um arroba estranho. Um arroba difícil de digitar, um arroba difícil de falar, né? O meu é difícil, Robson Kunz, né? Tem, não tem N, KUNZ, é difícil, mas é o meu nome, não tem muito o que fazer, mas é isso. Mas tem gente que se dificulta ainda mais, né? Botar uma bio que conecta, escrever alguma coisa simples, mas que conecte as pessoas. Outra coisa, quantos de vocês têm número de celular no número do WhatsApp no Instagram? Gente, estamos em 2023. Se você está escrevendo o teu telefone na bio do seu Instagram, você está de brincadeira. Bota no Google e escreve aí, como gerar um link. Aí você bota o link, o cara clica, cai direto no WhatsApp. Você acha mesmo que alguém vai pegar, vai copiar numa folha o teu celular, abrir o celular dele, abrir a agenda, abrir o WhatsApp, abrir no... Amor de Deus. Parece óbvio, mas tá cheio de errinhos assim, tá? Ou então manda para o seu site, que lá no seu site vai ter o botão para chamar. Ou não tá usando destaques, não tem os destaques ali, né? Não destacou nada de importante. Quando o cara entra no seu perfil, ele quer saber quem você é, tem que estar lá no destaque já para eles conseguirem entender isso. Eu quero mostrar isso aqui, ó. Mostrar para vocês o que que é marketing. Edvânio Guedes.
Boa tarde, Mascum. Gratidão por conhecer você pessoalmente. Não tive tempo de conversar pessoalmente ontem no workshop da Album, mas segui aqui minha total gratidão, pois você foi um dos responsáveis por elevar o ticket na minha fotografia. Após um puxão de orelha em uma das suas lives, ai meu Deus, você abriu meus olhos e decidi ingressar nos Poderosos 15, ou seja, lá na turma dos Poderosos, né? Desde esse dia em diante, minha fotografia mudou e, consequentemente, aumentou meu faturamento em média de 900 por mês para 8 mil por mês. Você consegue sacar essa diferença? Com a ajuda da Album, através do site, comecei com 3 mil visualizações dos trabalhos e hoje, após 5 meses, estamos com 16.490 visualizações dos trabalhos. E o melhor, a agenda começou a lotar. Gratidão, mestre. Queria poder ter tornado esse puxão de orelha há mais tempo. Queria poder ter tomado esse puxão de orelha há mais tempo. Olha que massa. Que é puxão de orelha é o quê? É fazer, às vezes, a gente acordar para a vida numa parada que a gente não está se dando conta. Ou, por exemplo, o Elton, em questão de meses, só de fato ter entrado... Eu vou resumir essa parada. Hoje as pessoas não vêm pelo preço. No início, o boca a boca era por eu estar começando, mas sim pelo valor. O site virou a minha principal forma de clientes me contratarem. 100% dos contatos que tive pelo site foram fechados e realizados. Olha que massa. Ele começou cobrando R$180, hoje está cobrando R$650 o ensaio. Olha que louco. Olha que louco, moçada. Então vamos lá. Vamos brincar? Faz sentido ou não? Diana, vamos fazer análise? Cássia Tavares Fotografia. Gostei do da... Ó, mas não achei. Cássia como? Com K. Eita, Cássia com K. Mas tudo bem, não tem culpa, K, né? Com dois S. Aí, ó, Cássia Tavares, ó, gostei do nome, é essa aqui, mano? É essa aqui com uma câmera na mão? Sim. Ó, gostei do nome, Cássia Tavares Fotografia, fácil de achar, parabéns. Vamos lá, uma fotinha legal, não, incrível, né, tá, assim, legal a foto, você parece simpática, tá, moço? Você parece simpática, mas assim, tá um pouquinho torta a foto, dá pra melhorar um pouquinho essa foto aqui, né, você deu um upgrade aqui na sua maquiagem, bonitona e tal, mas... Não pode esquecer que a técnica fotográfica aqui também é bem importante, tá? Pelo jeito, você tem alguns stories aqui, né? Então, você está fazendo alguns stories, bastante com fotos aqui. Três fotos, eu acho que não aconselharia fazer isso não, tá? Porque é difícil de ver tudo isso. Ou seja, você vê três fotos iguais e não chama atenção nenhuma. Eu postaria somente uma foto e criaria desejo nela. Aqui tudo bem, você está brincando de cima embaixo, de engajamento, aí pode funcionar. Tá? Ó, aqui, vamos ver o que mais. Mas é muita foto. Acho que você não deveria postar tanta foto nos stories assim. Ó, mostrou. Deve ser família, hein? Filho comendo. Coitado do filho. Mas enfim. Tô brincando, tá? Ó, que massa. Moleque comendo, assim, não sei se é filho dela ou não e tal. Mas legal, gosto disso, tá? Isso é mostrar um pouquinho da vida, tá? Vamos lá. Cássia Tavares, fotógrafa, Pato Branco, Paraná, há mais de 10 anos, perpetuando memórias, legal. Aniversário, gestão de família, orçamento. Aqui você pode melhorar esse link, tá? Bota um link mais curtinho, mais bonitinho, né? Então, você pode melhorar esse link aqui para não ficar esse link tão feio aqui, API, WhatsApp, dá para botar um bit.ly ou um link um pouquinho mais curto, mais bonitinho, tá? Mas, ó, gostei bastante, tá legal, tá bacana. Temos 781 publicações, legal, bastante publicação, sinal que você tem publicado aí com frequência, isso é muito importante. Ó, essa foto aqui talvez até já seja melhor do que aquela outra foto lá, porque aí já tem uma fotografia um pouquinho mais tecnicamente bem resolvida, então acho que pode funcionar, eu trocaria sua foto de perfil, né? E tenho gostado bastante do que vejo aqui. Dá uma olhadinha com mais calma. Legal, tem variado bastante. Bom, gosto bastante das suas fotos também. Ó, gostei bastante, tá? Gostei bastante, tá com acertinhos aqui também. Eu daria um upgrade aqui. Há mais de 10 anos perpetuando memórias. Tá bom. Por quê? Uma coisa que eu quero trazer para vocês como um questionamento é... Se eu mudasse, se eu pudesse sugerir alguma coisa para a Cássia na bio dela, seria o porquê que você fotografa? Coloca aqui, de Pato Branco, e responda essa pergunta que eu estou te fazendo agora. Por que é que você fotografa?
Conta para mim. Por que é que você fotografa? Eu adoraria que você colocasse isso. Por quê? O porquê, você vai entender mais na semana que vem, mas o porquê é muito importante. Existe um círculo dourado, né? Eu não vou entrar em toda essa explicação agora, mas o fato é que poucas pessoas falam o porquê das suas coisas. E o porquê é muito importante. O porquê você faz o que você faz. Por que você faz o que você faz? Então, eu colocaria o porquê aqui, seria interessante, tá? Vamos dar uma olhada? Há 17 horas, há um dia, há 2 dias, há 3 dias, há 4 dias, há 5 dias, 6, 7, 14, 13, 12, 12, 11, 10, mandou bem, 9, 8, 7, 6, 5, 3, pulamos aqui, tava indo tão bem, 6, 5 de janeiro, e aí dia 4 de janeiro ela tava de férias, 4 de janeiro ela se atrapalhou, tropeçou, 3, ou dia 2 também se atrapalhou, 1 aqui, 31 de dezembro, legal, 29, opa, dia 30 falhou também, então tem umas falhazinhas aqui, ó, mas mesmo assim, ó, 24, 26, pulou dia 25, ah, 25 é feriado, né, 25 é Natal, não vou publicar, ó, brincadeiras à parte, Cássia Tavares Fotografia, gostei bastante, e por isso que você deve estar colhendo os resultados aí do seu Instagram, bastante post, muito legal. Mas dá para melhorar um pouquinho e essa consistência, eu sei que talvez você deve pensar que você posta todo dia, mas não tá todo dia, tá quase todo dia, tá? Então isso é muito legal. Diana, me mandou mais um aqui. Eu escolhi esse especial pelo arroba. Pelo arroba. Ela escolheu pelo arroba. Vamos ver o que tá acontecendo então. Como é que é o arroba? Deixa eu copiar aqui. Fotógrafo ponto. É que Johnny é um nome foda, né? Johnny, nossa, com dois N's. Johnny, dois N's e Y. Alves, 1985. Ele deve ser de 85. Johnny, meu querido, deixa eu virar aqui a tela. Primeira coisa que eu vou falar pra você, vamos lá. Primeiro, cara, primeiro que você não me segue, agora que eu vi. Já não vou, já, ó, amor, nem me segue. Ah, amor, aí fica... Bah, ô, Johnny, então vou fazer o seguinte, vou pular só o bagulho, você nem me segue, mano. Você nem me segue, o que você tá fazendo na live se não me segue? Brincadeiras à parte, não vou ser filha da mãe, tá com você. Mas, ó, você podia me seguir e me ajudava, né? Você tá ganhando uma análise aqui. Cara, seu Johnny, seu nome é complicado. Eu não sei se ele realmente é com dois N's, se ele realmente é com Y. Se ele for, tá tudo bem. Mas se não for, eu simplificaria. Tiraria a sua data de que parece ser de nascimento, tá bom? Tiraria isso aqui e talvez inverteria, né? Johnny Alves ponto fotógrafo, underline fotógrafo, não começar no começo, tá? Porque quando a pessoa pesquisar fotógrafo, para pensar, o cara vai dizer assim, ó, ah, como é que é seu Instagram? Fotógrafo Johnny Alves. Quando o cara escrever fotógrafo, já vai aparecer um caminhão de fotógrafo que o Instagram dela vai indicar para ela. Fotógrafo Johnny começou a me seguir, apareceu aqui na tela. Deu tempo. Ganhou seguidor, amor. Deixa eu atualizar aqui, ó. Vamos ver. Atualizei. Bingo, atualizei aqui, ó. O homem começou a me seguir. Boa, Johnny, tamo junto, cara. Desculpa a brincadeira, mas eu tenho que rir, tá? Eu sou de zoeira junto com o conteúdo pra gente aprender se divertir, tá? Então, vamos lá. Seguinte, quando você coloca fotógrafo.johnny, a pessoa vai escrever fotógrafo, já vai dar um monte de sugestão. Ou seja, vai aparecer um monte de gente que o Instagram dessa pessoa vai sugerir como fotógrafo. Tá? Então eu evitaria isso, eu faria ao contrário. Tá bom? Então, ó, desculpa ser sincero, mas eu faria ao contrário. Número 2, cara, sua foto do perfil, não vejo seu rosto. Eu não sei se você é um cara sério, você tá sério ali, não vejo seu rosto. Assim, ah, legal, é uma câmera, mas mano... A câmera não é mais importante que o seu rosto não, né? As pessoas vão se conectar mais com você e o seu rosto, com o seu olhar, do que com a sua câmera, né? Então, minha recomendação é, pode ter câmera? Pode ter. Mas, ó, tem que ter rosto? Tem que ter rosto, na minha opinião, tá bom? Tem que ter rosto mais do que a câmera, tá bom? Ó, olha, gostei, aula 2, muito bom, garoto, tamo junto. Fez um story de mim aqui para 45 minutos atrás. Isso aqui foi antes de eu falar. Obrigado, Johnny. Ó, mas queria ver mais o seu trabalho também. Você está estudando? Legal, massa, né? Mas quero ver mais.
365 publicações, 28 mil seguidores. Tem uma galera aí, mas também está seguindo muita gente. Johnny, seguinte, irmão. Eu vou falar o que passa na minha cabeça, não quer dizer que isso é verdade. Na minha cabeça, eu olho para isso e penso que você usou aqueles aplicativos de seguir, deixar de seguir. E ó, você está abençoado. Eu também usei isso quando criaram essa porra por acho que 1 ou 2 meses e eu vi a cagada que eu estava fazendo. Então tá tudo bem, tá? Tá tudo bem. Mas quando eu olho para isso, eu digo, pô, bastante seguidor versus o número de publicação. Pouca publicação, muito seguidor. E quando eu olho para isso aqui, eu vi, isso aqui, cara, será que você consegue acompanhar tantas pessoas? Então, me soa que você está seguindo muitas pessoas para que eles lhe sigam de volta. E, ó, de verdade, isso, na minha opinião, tira um pouquinho de, assim, sei lá, eu não curto, né? Parece, ó, parece, não estou dizendo que foi isso que você fez. E, ó, não importa só o que você faz, parece que você... É importante também o que parece, né? Você vai ver na aula de semana que vem que eu vou falar que não basta ser bom, precisa parecer bom. Ou seja, não basta ser, você precisa parecer. E o que parece aqui é que você andou comprando seguidor. Então, eu reduziria esse número aqui, ó, tá bom? Reduziria isso. Por quê? 28 mil seguidores, a gente vai pegar aqui a sua foto, aqui tem um like, né? Aqui tem zero like, aqui tem um like, aqui tem 3 likes, aqui tem 4 likes, aqui tem um like, aqui tem 3 likes, aqui tem 4 likes, aqui tem 4 likes, 12 likes, 10 likes. Não soa que isso aqui é real, tá bom? Então eu vou te dizer uma coisa. Eu sei que isso aqui parece legal para as pessoas, pô, ele é bastante seguido, mas quando as pessoas veem o número de likes nas suas fotos, que não tem comentários, que não tem muita interação, as pessoas, elas pensam além, elas pensam o seguinte: putz, cara, esse cara tem cara de que tá tentando, ó, deixa eu virar a tela. É foda falar isso pra você. Eu vou estar quase puxando a sua orelha, sabe? Mas eu não quero ser maldoso. Eu quero ser um cara do bem que tá tentando te ajudar. Mas parece que você comprou. E aí, parece que você tá tentando dar uma enganadinha. Sabe? Parece que você tá tentando dar aquela enganadinha. É mais ou menos você chegar com um carrão na balada pra tentar, né? Entende? Pra tentar. Então, assim, cuidado com isso. Minha sugestão para você é cuidado com isso, tá bom? Vamos lá. Festas e eventos em geral, Jundiaí em São Paulo, especial em festa infantil, contato aqui. Ó. Agora tá com o link menor que eu tinha recomendado para outra menina lá, tá bom? Vamos lá. Evita essa parada. Isso aqui é a coisa mais, na minha opinião, ridícula do mundo. Isso aqui caga seu Instagram. Quem é que vai dar um like aqui? Vamos ver quem deu um like aqui. Cara, com certeza essa mulher nem, essa pessoa nem olhou que deu like. Ela só simplesmente deu like, porque não faz sentido dar um like para isso. Então isso aqui acaba destruindo todo o seu engajamento, né? Número 2 também, dá uma olhada como as fotos estão sempre bastante olhando para a câmera. Então não são fotografias que surpreendem, são fotografias muito parecidas, olhando para a câmera. A foto é ruim? Não é, mas ó, olhando para a câmera, entende? Então, ó, olhando para a câmera, tô aqui, olhando para a câmera, aqui, olhando para a câmera. Então são fotos muito parecidas o tempo todo. E isso faz o quê? Faz com que não surpreenda as pessoas, né? Então, ó, essa aqui, ó, já é uma fotografia um pouco mais diferente, um pouco mais de movimento e um pouco mais de like. Tá? E outra coisa, evita tudo isso aqui, cara. Evita essa parada, tá? Isso aqui não. Hashtag Jundiaí, Clube Jundiaense, pode ajudar, mas, cara, na minha opinião, eu evitaria tudo isso aqui, tá? Eu acho um pouco de bobagem botar tanto isso, acaba ficando feio e tal. Eu botaria o quê? Uma legenda de verdade, falando alguma coisa sobre seu cliente, falando sobre o momento. Vamos ver, ó. Então, você tem arrasta pro lado, você não conecta com ninguém. Né, na sua legenda, você acaba colocando um monte de hashtag. Então eu tiraria a hashtag e criaria uma legenda que conecte, uma legenda simples, mas que conecte com as pessoas, tá? E evitaria isso aqui, cara. Você tá vendo? Olha como é muito louco. Agora eu entendi o que tá acontecendo aqui. Presta muita atenção que eu vou explodir a cabeça de vocês. Lembra que eu falei antes que Instagram não é portfólio? Instagram é vitrine? Agora eu entendi o que ele está fazendo. Ele está colocando, ó, Liz e Garcia, 7 e 5 anos. Então ele está colocando isso aqui, que é essa festinha aqui, ó. Depois ela coloca aniversário Júlia, 15 anos. Então ele posta todas as fotos da Júlia, 15 anos. Então ele está usando o Instagram dele como portfólio. Ó, Júlia, 15 anos, 6 fotos da Júlia. Aí aniversário, não consigo nem ler essa letra aí, tá? Mas deve ser Dave, não consigo nem ler, cara, olha.
Não sei se é Davi, não. Talvez seja Davi, tá? 6 anos. Aí você tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis fotos do aniversário de Davi. Então você está vendo como ele está usando o Instagram como portfólio, não como vitrine? E cara, eu não vou explicar tudo isso agora, porque senão vai entrar numa toca uma toca de coelho que vai demorar para sair. E dessa forma, com que o Johnny está usando, ele faz com que isso aconteça. Não tem like, não tem engajamento, não tem. Por quê? Porque não é, o Instagram não é feito para as pessoas ir lá e ver o portfólio, ficar olhando o seu. Instagram é feito para ser a sua vitrine, para que você chegue na frente das pessoas todos os dias surpreendendo com fotos diferentes. Você precisa fazer hoje e amanhã. Para de pensar no que passou. Passou é passado. O que o passado não vai fazer você crescer. O que vai fazer você crescer é o que você faz hoje. Deixa as cagadas que você fez, deixa lá. Tá tudo bem, velho. Tá tudo bem. Ou você é um cara que tem que mostrar pro ego, tem que ter o ego e mostrar para as pessoas que se você não erra, que você é foda o tempo todo. Se é assim que você pensa, desculpa, bem-vindo à vida. Eu não acabei de falar para vocês que eu também fiz a cagada de entrar naqueles grupos de um segue o outro, de um dá like no outro. Lá quando começou o Instagram, sei lá quantos anos atrás que começou o Instagram, eu fiz isso. Durei um mês lá, um mês e pouco, pensei, caramba, o que eu tô fazendo? Todo mundo erra. A questão não é os erros que você cometeu, é quem acerta rápido, resolve rápido. Não tira as coisas do passado. Começa a mostrar. Não oculta, não precisa ocultar. É daqui para frente, moçada. Mostra a sua evolução. As pessoas adoram ver essa evolução. Se você tiver tempo depois, pega o meu Instagram e vai até o final dele. Você vai ver que tem foto só de celular no começo. Tem foto bem zoada, tem foto minha, da Diana. Nossa, tem foto de tudo que você possa imaginar. Hã? Tem fileirinha. Não, fileirinha não tem, eu acho. Não sei se tem fileirinha no meu, tá? Porque eu acho que eu nunca fiz. Mas enfim, talvez tenha, não vou dizer que não. Parabéns, mano, você tá aprendendo. E você tá não só aprendendo, como você está sendo usado de âncora para muitas e centenas de outros fotógrafos aprenderem também. Então, palminhas pro Johnny, não pelos erros que ele cometeu, mas pela coragem de expor seu trabalho aqui. Porque pessoas que expõem o seu trabalho aqui, como ele, é que são as pessoas que vão crescer, é as pessoas que vão começar a mudar, melhorar e ir em busca de viver bem de fotografia. Então, parabéns, mano. Não apaguem, não ocultem. É da agora em diante. Se você tiver tempo, olha meu perfil do Instagram, você vai ver as cagadas que eu fiz lá. Vai vendo como a minha evolução é evidente. E veja. Eu nunca usei o meu, eu não uso o meu Instagram como portfólio. Porque, velho, eu tô dando um exemplo do que pode acontecer com o Instagram de vocês darem certo ou não. Mas eu sempre tenho uma frase que eu gosto muito que é: o sucesso deixa pistas. E o fracasso também. E toda vez que fotógrafos reclamam que o Instagram não entrega, ou que o Instagram não mostra mais as fotos, ou que o Instagram não mais funciona, eu vou olhar o Instagram deles. E assim como o sucesso deixa pista, ou seja, quando alguém dá certo, vai bem, você vê que ele deixa pistas. É um cara que trabalha, que estudou, que ralou, que se compromete, que investiu na sua carreira, tudo isso. Quando as coisas não estão dando certo, o que não dá certo também deixa pista. E aí o cara que reclama do Instagram, que não está dando certo, eu vou olhar o Instagram e tá lá as pistas. Estão lá fazendo, usando um monte de erro. E por que erro? Porque não entendeu o que é marketing. Ou tá fazendo isso no lugar errado. Tu entende? Ele tá tentando vender no Instagram. É mais ou menos, vou dar um exemplo meio bobo, meio hipotético assim, mas é mais ou menos que ele tá tentando vender carne para quem é vegano. Ele tá tentando vender carne, ou ele tá tentando vender comida vegana lá no meio dos agricultores, lá da onde eu nasci, que eles nem sabem que é vegano. Ele pode até estar tá vendendo um produto bom, mas ele tá vendendo no lugar errado. Ou seja, você está mostrando o seu trabalho de forma errada. Tá bom? E outra, você está mostrando muitas fotos pousadas também. Cadê suas fotos espontâneas? Cadê suas fotos diferentes? São essas as fotos que surpreendem. São essas as fotos que dão like. São essas as fotos que geram engajamento. São essas as fotos que se concretizam em venda. Tá bom? Então, de verdade, resumindo essa parada, marketing é diferente da venda. E sim, site é muito importante e Instagram muito mais importante ainda. E a gente entender que
como a gente cria desejo. Marketing é literalmente criar desejo. E quando a gente cria desejo, aí sim a venda se concretiza. Tá bom? Boa! Baita aula, baita conteúdo. Eu acompanhei aqui, ó, ao vivo junto com vocês lá. Espero que vocês tenham curtido. De verdade, se você gostou, dá um like aqui, ó. Não esquece do like nesse vídeo aqui para realmente ajudar a espalhar isso aqui para mais fotógrafos. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve no canal, pelo amor de Santo Pai, ajuda nós. E também define ali aquele lembrete, aquele sininho para sempre ser notificado. Você não perder nenhuma aula, não perder nenhum conteúdo massa aqui e você não deixar de faturar os 10 mil reais por mês e conquistar a sua autoria, fechou? Então, inscrito no canal, like dado, apertou no sininho, tudo certo? Agora sim, eu lhe abençoo, você vai aos poucos conquistar a sua autoria e conseguir faturar mais de 10 mil reais por mês. Brincadeiras à parte, a gente se vê todas as terças-feiras, às 20 horas aqui, seja ao vivo ou gravado, com conteúdo massa aqui, e todos os dias, ou praticamente todos os dias, de segunda a sexta-feira, às 11 horas, lá no meu Instagram, respondendo dúvidas de vocês. Então aparece no Instagram às 11, terça-feira, coloca na agenda já, aula com Kunz ao vivo aqui, tamo junto, grande abraço, valeu, falou, e até a próxima!